Mais um exclusivo aí, fazendo parcerizão aí do GRD Volume 1. Grupo Ritmo Demolidor, Cerezão. Segunda galera da Argentina. Mais uma linda e bela canção pra galera acelerar, se emocionar e viajar no mundo da música eletrônica, hein? Xavier Caduça por aí. Unidade 016, hein? QRA de disfarçado, hein, migão? Galera do GRD. Negócio de Pacheco ali, Buenos Aires é assim, hein? É o homem do Costelista, então, migão. Negócio de câmera fria ali. Brisa Carlos Transportes é o que liga. Mandando um abraço a Cristalante, sua filha ali, a Brisa, né? Segura, Xavier Cardoso. É o Cerezão pra galera fazer horário na Argentina, DJ. Galera que bota vedona ali sem coar. Terra dos Esclipses Snaz. Eu dirijo, tu não, não, não fare. Libilira de Esclipses Snaz e nos es... Alisto no refari. E na detone desse virada patololo. Esse nasce de Esclipses, Esclipses Clássico, Esclipses Clássico, Esclipses Segura, galera, a gente era.